Licença, Leroy. A mulher tem ajuda numa galera. Falar com a boa, tô arranhando a mosla. Eu compreendo a preocupação. Nós estávamos muito dados e estávamos muito basura no administrador posto a ter nem beleza na informação. Já tirou. Licença, Leroy. Verga sim, Leroy. Larga, verga sim. É peligro. Agora a família vai estar na ajuda. Critério é ser, mas tem que ir a lugar que a ajuda sem merecer ser. Eu compreendo a situação e está muito se a sua administrador não atrever a ter informação. Bom dia, Cleore. Dia quando a informação está de longe, mas que tabot e a necessidade de atuação. Que tabot bel uso informação da autoridade local, qualquer ministério ou instituição governo. Uso ou insa, e tabel uso informação, li usi rasurmalo diretamente oing, li usi telefone, ca li usi carta. E ta tem que ser localai, behira uso informação. Geralmente, qualquer órgão estado tem que fornecer informação gratuita. Mas bem, bele ia custo administrativo ruma. Exemplo, a tu cobre folha embalado cópias documentos. Se é mahuso itabot, no itala hatene hololos kata ia custo oficial ruma ba procedimento ne, dia cliu itabot la ligaselo. Importante, a tu la bele haluha itabot tem que dirizi itabot ne pedido ba informação ba autoridade ne be ia informação relevantes.